Fala galera, estamos aqui para mais um episódio da migração dos giganotossauros. Lá do outro lado tem um Tiranossauro Rex, tomando água bem tranquilo. A gente ainda tá com a nossa família aqui. O Carnotauro eu acho que tá em volta aqui ainda, então vamos ficar atento para não falecer, né? Claro. E o Rex lá, ó, tomando água, eu acho que ninguém viu. Vou ameaçar. Ó lá do outro lado, pessoal. Tem um Rexão, hein? Ninguém viu nada? Vou tomar uma aguinha aqui, já que tá todo mundo tranquilo. Até o Rex tá tomando água, se hidratando lá do outro lado. E ele tá vindo pra cá? Não, tá indo embora. É, até parece que ele vai querer enfrentar essa galera de giga que tem aqui, né? Óbvio que não. O outro tá vindo. Eu acho que o Carnotauro foi expulso. Maravilha. Ih, rapaz, tô indo pra cima do Rex. Vamos pra cima. Vambora. O Rex vai sair correndo, com certeza. Olha lá ele lá, ó. Já tá no meio do mato. Peguem ele! Ih, rapaz, vai rolar pauleira. Briga! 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 Tiranossauro tá ali, ó. Posição de bote. Os outros também. Tiranossauro foi pra cima. Deu uma mordida. Os gigas estão mordendo ele. Quebrou a perna. Ou não? Não quebrou a perna. Mas tá rolando a pauleira ali. Vou deitar aqui bem tranquilo, né? Observando. Ei, se morderam todos os gigas. Caiu. Perdemos um giga. Rex já ameaçou. Já saiu correndo. Com certeza ele vai deitar, né? Não vai querer lutar. Ó, deitou ali, ó. Com certeza eu vou ameaçar ele, né? Pra mostrar a soberania. Aqui, ó. Pronto. Agora voltamos aqui, comemos a carcaça do derrotado. Perdemos, né? Infelizmente, um dos nossos compatriotas aqui, da nossa família. Comer, né? Devorar, fazer o quê? Virou carcaça? Tá vindo todos os filhotinhos aqui agora. O bom é que, tipo, o Rex ficou muito machucado. E os outros aqui, pelo que parece, não ficaram. Eu acho que mais tomaram mordida um do outro do que qualquer coisa. Aqui, ó, a fêmea aqui antes, lembra que ela tava machucada? Tinha até a cicatriz do Samurai X. Agora ela tá bem. Esse aqui, ó. Essa aqui também tá bem. Um pouco machucada, mas tá bem. E o Rexão ali, ó. Todo esfolado, coitado. Ameaça, ó. Pronto, ameacei. Em geral, comendo. Já vai acabar a carcaça. Certeza. Vou dar mais uma mordida. Será que dá? Não, minha barriga tá cheia. Sumiu! Comeram tudo. Eita, nossa, vamos se virar pro Rex agora. Ameaça ele, ó. Ó. Os outros estão só olhando, só estão ameaçando também. Agora estão conversando. Não sei o que vão decidir. Mas estamos atentos, hein, Rex? Ei, tio. Eu atualmente estou 0658. D8. E acabei de escutar um Camara? É sério? Tem um Camara por aqui, ó. Meio longe, mas tá por aqui. A carcaça do Giga agora tá em carcaça mesmo, né? Quase em completa decomposição suprema. A gente pode comer até, deixa eu me alimentar aqui então. O Rex ainda tá ali deitadão. Eu acho que ele vai sair daqui a pouco, vai fugir provavelmente. Né? Porque se acabar aqui, ele tá ferrado. Se os caras ainda quiserem comer... E o Camara tá gritando demais, sério. Tem um Camara ali, velho. Tá gritando muito. Vou ameaçar aqui o Rex, ó. Pronto. Só pra ele ficar esperto, pra ele saber que a gente quer pegar ele. Só pra atacar um terror psicológico. 12 segundos depois... Nossa, ele se foi. Fugiu. Ele fugiu, velho. Nossa, aproveitou que a gente tava ali de bobeira comendo a carcaça e sumiu, velho. Fugiu. Medroso. É, ele podia quebrar a perna de todos e sair correndo, né? Ia ser mais glorioso. Bom, enfim, eu acho que os caras vão descansar aqui. E será que vão pra cima do Camara? Eu tenho quase certeza que é um Camara. Pra cá, ó. Deixa eu ver. Vamos dar uma olhadinha mesmo se é um Camara. Ali, ó, tô vendo. É um Camara mesmo, eu falei. Olha só, tá vindo pra cá, correndo a toda velocidade. Ameaçar ele também. Capaz, brincadeira. Não, esse eu vou mandar amizade. É Camara, galera. O outro tá indo tomar água. Perfeito. Vamos tomar água também. E tá vindo, ó, se aproximando. Ele até atravessou o laguinho ali, uma parte do lago, e tá vindo pra cá ainda, ó. Os outros gigas, cadê? Tão lá? Tão lá, ó. Ih, ó, esse Camara. Suspeito. Fiquei até com medo, vai que é carnívoro. Ó, o Camara tá vindo pra cá. Tá bem ali, ó. Se aproximando cada vez mais.
Os outros gigas estão aqui posicionados já. Todos os filhotinhos. Até parece que vão caçar algo. Ó, ele vai passar aqui do lado. Vou mandar amizade pra ele. E aí? Como é que tá, Camara? Aqui ele gritando, ó. E aí? De boa? Vou mandar amizade pra ele. E aí, amigão? Fica tranquilo, eu acho que ninguém quer te devorar aqui. Eu acho. Não sei. Ih, ameaçou. Desculpa aí, Camara, mas eu tava errado. Querem te devorar sim. Tô indo pra cima dele. Até os filhotinhos tão indo. Que isso? Ó, oh, pegou. Eita, eita. Corre, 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 corre. Caraca, velho. Atacou. Nossa, deu uma rabada no olho do Giganotossauro. Morderam ele mais. Corre, corre, corre. Geral correndo aqui, todos os filhotinhos. Correndo de medo, velho. Botou pra correr aí o Camara. Opa, opa. Ó, oh, já tá ferido o Camara. Vou ameaçar ele. Aí, já dei umas ameaçadas. Só pra dar moral, né? Porque, tipo, a gente não pode fazer muita coisa, infelizmente. Mais uns gritos aqui. Caraca, tiveram... Tão tendo a ousadia de caçar um saurópode em dois. Surprise! Muito... Oi, shunt do nada, velho! Que isso? Chegou o shunt do nada! Cavalaria, velho! Que isso? Eita! Cara, veio por trás aqui, saiu atropelando todo mundo. Ó! Ele tá indo pra cima. Ah, ele tá com o Camarasauro agora. Caraca, chegou um Shunt. Eu acho que o Shunt meio que se sentiu intimidado pela presença dos Giganotossauros. E aí veio correndo expulsar, né? Não necessariamente proteger o Camara. Vamos pensar assim. Mas o Shunt tá ali, ó. Olhando. Ó, eu acho que ele não vai participar. Só veio correndo mesmo pra fazer balaca. Vamos deitar até e ficar olhando agora. Porque o Camara tá muito machucado. Muito mesmo. E ó, o Giga foi pra cima de novo. Mordeu. Boa. O bom é que o Camara não dá o sangramento, né? Então eles podem ir atacando tranquilamente. Ó, Yo, tá vindo pra cá. Eita. Eita. Tomou ali mais uma rabada. Vamos ficar olhando. E o Camara cansou. Cansou. Ele ia atropelar ali o Giga, mas não conseguiu. Ó, ó, tá vindo pra cima. Ó, cuidado, opa. Tá vindo correndo. Eu acho que esse Camara quer pegar a gente também. Porque às vezes ele vai pra cima de nós e tá correndo ali bastante. Caraca, o pessoal tá muito machucado, sério. Ó, calma, tô indo bem, tô indo bem. O amarelo tá olhando pra mim pra ver se tá todo mundo... Peraí. Tá faltando o Giganotossauro e os filhotes aqui. Será que foram capturados e a gente não viu? Pode ser. Ó, tô ameaçando ali o Camara ainda. Eu acho que o Camara vai cair. Tomou várias mordidas e tá correndo bastante. Com sangramento ainda, só acelera a derrota dele. Aí, ó, mais algumas mordidas. Quer dizer, não sei se deram mordida, não vi direito. Mas o sangramento tá rolando. Vamos observar, seguindo aqui. Eu queria dar pelo menos uma mordida no Camara, sério. Mas é muito perigoso. Porque é só ele acelerar que ele já atropela a gente. E uma rabada dele também é meio fatalesca. Então, infelizmente, não podemos nos aproximar tanto. Ó, 677, ok. Cadê o Shunt? Tá aqui o Shunt. Mais algumas mordidas. Ó, acho que vai cair, galera. Agora acho que tá mais perto. Não é possível, né? Tem que estar mais perto, claro. É verdade. Aí foi atrás, saiu correndo. Caraca, tá seguindo ali, velho. Tá indo atrás do amarelo. Eita, eita, tá indo pra cima também. Corre aqui, pronto. Eu afastei um pouquinho mais. Acho que aqui tá mais de boa. Aí o Camara tá muito machucado e ainda não caiu. Não é à toa, né? Que ele é um dos mais... que tem mais vida e mais poderosos dinossauros aqui da ilha. Ele e o Portasauro. Ó, tomou mais uma ali na frente, mas eu acho que o Giga errou. Ainda tá dando umas rabadas. O pessoal tá bem machucado. Eu acho que tá com medo de atacar porque... Talvez uma ou duas rabadas já é fatal aqui pra eles. Tadinhos, mas estão tentando, não desistem. É até alguém cair, eu acho. Algum dos dois, dos três, na verdade, vai cair. Certeza. Ou é o Camara, ou é os Giganotossauros. Não tem pra onde ir muito. Não me diga. O Camara tá dando rabada. Ó o Shunt. Ô, oh, que isso, Shunt? Sai daqui, Shunt. Vai pra lá. Mandar amizade. Não sei porque eu ameacei ali, né? E o amarelo veio pra mim. Você é moleque! Ó, ele tá bem devagarzinho agora. Meio que tá dando os últimos respiros.
Caraca, ele veio pra cima de mim aqui, velho. Só se afastar um pouco. E tá correndo, ó. Não para. Eu falei, trem bala agora. É a última cartada do Camarasauro, eu acho. Ó, ele tá correndo. Vai cair. Cai! Ameacei ele. Correndo aqui pro lado. Velho, que é isso? Na moral, Camara não cai mesmo depois de tanto sangramento e tantas mordidas. Aí, deu pisão. Oh, quase pegou no amarelo. Olha, deitou ali o Camarasauro. Deitou, velho. Que isso? Se levantou agora. Não, aí deu pisão. Tentou pegar numa trap, né? Espertalhão esse Camarasauro. Muito espertalhão. Ele deitou ali, fingiu que se rendeu. E aí ele deu pisão depois quando se levantou. Já tá ficando bem escuro. Essa batalha tá durando todo dia. Que isso? 2000 anos depois. Ó o Camara, ó o Camara, ó o Camara. Mordeu! Caiu! Aê! Caraca, galera! Muito bom! Conseguiram derrotar aqui o Camarasauro numa última mordida. Já de noite, essa batalha foi muito longa. E o Tiranossauro Rex gritou. Deve ser aquele mesmo Tiranossauro Rex que fugiu da gente. Tá louco, galera. Conseguimos aqui. Não sobrou muitos filhotinhos, pelo visto. A gente tinha mais até filhotinhos. Devem ter fugido ou foram capturados enquanto os nossos pais aqui estavam ocupados, né? Lutando contra o Camarasauro. Numa longa batalha épica contra ele. Mas enfim, agora a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Ah, tá chegando aqui os outros gigas, ó que maravilha. Eu achei que eles tinham sido, né, abatidos, mas não. Vamos comer, agora tá chovendo também, então a gente não se preocupa mais com a água, no caso. A gente não fica desidratado. E é isso aí, galera, perfeito, bon appetit aqui pra gente. E valeu, até mais e fui.